Vicente. Emílio Varela em seu carro fazendo um servicito. Serviço? Que serviço? Pra cruzar a fronteira com as quatro jantas cheias de erva, me entende? Caralho, que fome. Isto parece um restaurante. Vamos morfar. Onde que é o Vanderlei Cardoso? Número 1 ou número 2? 1. Família Julieta Vitória da Costa, Maria Cirema e família Benedito da Silva e Daniela Costa. Incluo também a Osimeire e família do Colombo, Ambrósio, Zarek e Ana Paula do Capão Raso, Tereza Paliano do Paralim, Wender e Cleiton do Boa Vista, João Carlos e família dos Sachi e demais Júlio Rosec do Ará. Que vai querer, senhor? Pida o que quer, tô pra servir. Aqui eu sou a meseira. Pra servir? Pra servir mesmo? E me traga cerveja e um pouco de Torremo. Por que não traz mais um passo? Você senta comigo para divertir um pouco? Lágrimas rolam pelo rosto. Na emoção de ouvir a voz desse santo sacerdote, rezando e falando com o Pai. A reza forte. Eu ser caçada? Não, vivo solita. E como te chama? Me chamo Camelia. Para algum Camelia, a gaúcha. Se bem mesmo que Ana Flor. Toma essa prata. E põe para tocar a pianola. Que sem prata essa não toca. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo, esteja
Caramba, já é de noite. A que hora nos vamos? Por aqui ficamos, che. Mas se traio nas um cita pintada, tem uma polca bailamo. Documento. De onde são? De Santo Antônio. Ah, de onde vão? Santo Ângelo. Aí que ter cuidado. Esta ruta é destino de contrabando e narco. Sim, senhor. Muchas gracias. Espera un ratito. Entrego y vuelvo. Aqui se despedimos, Camélia. Com esta zoncita pintada, tu pode recomeçar tua vida. E eu vou para São Francisco, para a dona de minha vida. De pistola. 7 tiros. Contrabando e traição são coisas incompartidas. E del dinheiro e de Camélia? Nunca mais se supo nada. Me equivoqué contigo. Me equivoqué lo macho. Como muy pocas gentes se habrán equivocado. Te conocí en la iglesia y te miré en silencio por no turbar tu rezo, que para mí es sagrado. Por tu carita buena, por tu mirada clara, por tantas otras cosas hubiera yo jurado. Me has ofrecido que deseas.
bendición tan grande haberte conocido. ¿Quién sabe Dios por qué te puso en mi camino?